da vida idosa. Então, eu não mencionei no meu vídeo anterior, mas eu comprei um baralho da Bicycle, que é grande marca, 100% de... plástico! O que é que é? O que é plástico? É plástico, seu boa! Ah, é 100% de plástico! Então, graças ao vosso apoio, eu pude comprar elas. Então, eu vou baralhar, que elas baralham muito bem. Você quer baralhar? Eu quero baralhar. É nada, oh, isso caga nisso, galera. Então, eis o que eu vou fazer. Vou fazer aqui uma prediction neste papel de bolinhos que não tem DTK nadinha. Eu vou escrever aqui, não cobre aqui. O Davi da Defesa Provisões! E temos aqui um espectador exaltado, mas nada que não se controle. Então, eis o que eu vou fazer. Ainda posso baralhar outra vez? Eu vou virar duas. Sair vermelho, preto, põe pra baixo. Sair vermelho, vermelho aqui, preto, preto aqui. Preto, vermelho. Fica pra baixo. Preto, vermelho. Vermelho, vermelho. Preto, preto. Ai, as pretas! Vermelho, vermelho. Preto, vermelho. Preto, vermelho. Vermelho, vermelho. Preto, preto. Vermelho, preto. Preto, vermelho. Preto, vermelho. Preto, vermelho. Petenet, petpet, petpet e petenet. E eu, então, já não precisamos dessas cartas. Eu vou pôr elas aí dentro do meu deck novinho. E agora vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pretas. 10 pretas! 1, 2, 3, 5, 6. 6 vermelhas! 6 vermelhas! Então, 10 pretas. 6 vermelhas. 10 pretas, 6 vermelhas. Vamos ver o que eu escrevi. A previsão do David! Mais 4 pretas! Vai, mano, pretas! Se você quer o melhor ainda, eu faço isso pra você outra vez. Aí juntar, eu até as vou retirar outra. Eu até as vou retirar e eu vou fazer outra vez pra você. Vou baralhar. Vou baralhar. E espera que vou escrever nova prediction. Vou arriscar aqui e vou escrever outra prediction. Não acredito que você vai adivinhar! A previsão do David! 2! E ela está feita! Mas que é isso? Sou eu que mando aqui! Então eu embaralhei outra vez e vou fazer o mesmo, você já sabe. Preto, vermelho. Vermelho, vermelho. Preto, preto. Vermelho, preto. Vermelho, preto. Vermelho, preto. Vermelho, preto. Vermelho, preto. Preto, preto. Vermelho, preto. Vermelho, preto. Preto, preto. Vermelho, preto. Vermelho, preto. Vermelho, vermelho. Vermelho, vermelho. Preto, preto. Vermelho, vermelho. Vermelho, vermelho. E preto, preto. Então essas, olha, novamente, preta. Eu não quero estragar minhas cartas. Eu vou conservar elas bem dentro do meu deck da Bicycle. Não acredito que vai vir agora. O que disse, seu babaca? É possível. Então vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, galera, você sabe contar. 20 e 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vai ser lindo. Eu quero ver sua previsão, seu babaca. Pois, agora não sei não. 100% mas nada de nota. O da verde é igual a verdade. É, galera.